é um início, né, o primeiro de uma série de vídeos onde estudaremos juntos um pouco sobre tomografia computadorizada na odontologia. Meu nome é Priscila Peinô, sou especialista e mestre em radiologia. A tomografia, ela surgiu na década de 70, com dois pesquisadores que construíram a primeira máquina e, devido a esse feito, eles ganharam o Prêmio Nobel de Medicina em 1979. Por meio do exame de tomografia, foi possível observar imagens de dentro do crânio, o qual não era possível com exames radiográficos bidimensionais. Por meio da tomografia, pode-se observar detalhes, né, da região intracraniana e outras partes do corpo. Um dos ganhos, né, na tomografia foi a visualização em três dimensões. Como pode-se observar na radiografia mostrada, existem dois implantes, e nessa imagem radiográfica, pode-se observar a altura, né, uma estimativa de altura e uma estimativa aí no sentido mesiodistal. Entretanto, a imagem vestíbulo-palatina a gente não consegue observar. Então, por meio da tomografia computadorizada, essa visão se tornou possível. Então, aqui temos a face vestibular, a face palatina, e a largura, a espessura é visualizada então nessa imagem sagital mostrada a vocês. Algo que na radiografia não se pode observar. Sobre tomografia computadorizada são relativamente recentes, né, no meio científico e dentro do meio acadêmico também, e várias pesquisas estão sendo realizadas com essa tecnologia de imagem, e eu destaco esses dois artigos científicos onde é mostrado um trabalho sobre uma abordagem na endodontia, né? E foi observado aí exames radiográficos e tomográficos, e com o uso da tomografia, 53% dos planos de tratamento propostos inicialmente foram alterados. Ou seja, o exame tomográfico, ele traz ganhos, traz benefícios, traz informações ao profissional para alterar o plano de tratamento. E os artigos mostram também a falta de conhecimento, né, sobre a tomografia computadorizada nessas mudanças de plano de tratamento. Então é algo que precisamos colocar, né, no meio odontológico, cada vez mais expor, né, mostrar o conhecimento a respeito dessa tecnologia de imagem. A tomografia, ela é dividida basicamente em dois tipos, né? Já houveram outros tipos antes, né? Tomografias computadorizadas lineares. Entretanto, atualmente a gente divide em duas formas, que é a tomografia FAN-BIM, também chamada de tomografia médica, e a tomografia cone-BIM, chamada também de tomografia de feixe cônico ou volumétrica. É o que é usado na odontologia. É a tomografia de feixe cônico, né, que é o que nós utilizamos aí no dia a dia da odontologia. A tomografia médica, ela se destaca aí dentro dos hospitais e clínicas médicas de radiologia. Para que a gente entenda a tomografia, né, comece a entender um pouquinho mais a tomografia, a gente deve lembrar de alguns planos de corte. É, vamos relembrar um pouco isso daí. E para que facilite, né, o entendimento de como é feito isso, né, se a gente fizer uma analogia, né, com essa imagem aqui do pão de forma, né, fatiado, né, seria como se o nosso crânio, né, também fosse fatiado,
né, em fatias, e cada fatia dessa, nós podemos observar determinadas estruturas ósseas, né? Vale lembrar que a tomografia é uma tecnologia de imagem que não tem sobreposição, né? Então, se a gente pegar cada fatiazinha que está mostrando aqui, ó, nessa imagem lateral aqui do crânio, a gente vai conseguir ver, né, determinadas estruturas ósseas, né, estruturas anatômicas que vão nos fornecer aí bastante detalhes para um planejamento, um diagnóstico. E então a gente precisa relembrar, né, os planos de corte estudados na anatomia, né, que são os planos axial, coronal e sagital. Né, aqui em primeiro temos o plano coronal, né, esse plano ele vai fornecer informações no sentido antero-posterior, e aqui a gente tem uma imagem tomográfica, né, dessa região aí, desse plano, né, referente a esse plano. Aqui temos uma imagem sagital, um plano sagital, uma imagem tomográfica também, com algumas estruturas mostradas apresentadas nesse plano, e o corte axial, né, com algumas também estruturas aqui no sentido superior-inferior, né? O sagital é no sentido lateral-lateral e o coronal no sentido antero-posterior. Esses planos, eles nos guiam, né? Vão nos guiar no momento da interpretação da imagem tomográfica. Por meio deles, pode-se observar a localização de um dente supranumerário, pode-se observar a expansão de uma lesão, por exemplo, tá? E o software que os tomógrafos possuem, eles são responsáveis por formatar a imagem nesses planos de corte. Então, os softwares são responsáveis por nos dar essa que nós dentistas utilizamos bastante são os cortes parasagitais. Na verdade, são cortes, são imagens perpendiculares aqui à maxila ou à mandíbula e que nos fornecem detalhes da região dos dentes. Então, por meio dessa imagem axial da maxila, por exemplo, eu consigo ter uma reconstrução panorâmica e os cortes parasagitais, oblíquos ou transversais, né, que são de suma importância aí no diagnóstico na odontologia, né? Por esses cortes nós conseguimos, além de identificar estruturas anatômicas, fazer mensurações de altura e espessura óssea para planejamento de implante, por exemplo. A tomografia de feixe cônico, ela entrou na odontologia, né, foi difundida no meio odontológico a partir da década de 90. Esse artigo, ele foi um artigo publicado e que ele contém várias especificações sobre a tomografia de feixe cônico, né, contém aí as formas de aquisição, vários detalhes, né, sobre protocolos de aquisição, e foi um marco dentro da radiologia odontológica, e que foi a partir daí que essa tomografia, né, de feixe cônico se difundiu na odontologia. Existem vários tipos de marcas comerciais disponíveis no mercado. Essas mostradas, elas são somente alguns exemplos, existem muito mais exemplos do que essas demonstradas aqui. E devido ao crescimento, né, do uso desse tomógrafo, muitas empresas, né, hoje fabricam esse tipo de aparelho. Características desse aparelho que veremos agora,
é a respeito da fonte limitada de radiação, né? A gente chama de FOV. E o FOV, ele vai ser escolhido, né, no momento da aquisição da imagem. Então, existem aparelhos que possuem, né, uma função de fazer essa limitação, né, da radiação para regiões pequenas até a região de cabeça toda. Então, nós temos os FOVs pequenos, né, onde poucos dentes vão aparecer no exame de imagem, FOVs um tamanho mediano, que pode se restringir somente à maxila, mandíbula ou ao terço inferior da face, e o FOV estendido, que abrange toda a cabeça, né, do paciente. Então, cada aparelho vai possuir uma especificação para uma quantidade, né, de radiação que vai ser emitida para o paciente. E também o FOV, ele vai ser escolhido de acordo com o objetivo do exame, tá? Outra característica da tomografia computadorizada de feixe cônico é o feixe pulsátil. Ou seja, no momento que o aparelho ele está emitindo radiação, essa radiação ela é pulsátil, né? Ela é emitida e para de emitir, né? Emitida e para de emitir. Com isso, a dose de radiação para o paciente ela é menor do que a dose utilizada nas tomografias médicas, em hospitais e em clínicas radiológicas. Bom, hoje aprendemos alguns princípios básicos da tomografia e fique ligado que já já disponibilizaremos mais vídeos